Aqui toda emocionada. Não vai gostar assim não, tá bom? Para inaugurar sua geladeira nova. Pediu até a faca para cortar o plástico. Ó, não rala, doido, ó, não rala. Não, vai, não foi. E a outra curiosa aqui do lado. E a outra ali do outro lado, ali escondendo. Ah, não é filmar não, bicho. Já tá olhando ali o papelzinho aqui de quantas parcelas tem que pagar por mês. Ainda, isso aqui é bom, ó. Pra cobrir